Olá, tudo bem com vocês? Vamos comentar sobre as notas da atualização 8.10 que o LoL vai lançar, mas antes disso, roda a vinheta, tá bom? Se você não for inscrito no canal, se inscreva, deixa seu like se você gostou desse vídeo. Habilita o sininho para receber todas as notificações, beleza? É isso aí, demorou. Tchau. Fala aí, rapaziada, sejam muito bem-vindos no canal. Vamos lá comentar sobre as notas da atualização 8.10. Ainda não foi lançada. Meu LoL tá atualizando. Tá atualizando não, meu LoL tá fechado. Ele tá com. Tá informando que tá atualmente manutenção, não permite entrar lá. É, ainda não foi lançada a atualização, agora são 5 horas e 17 minutos do dia 16 de maio de 2018. A atualização ainda não foi lançada. É bem provável que vai ser lançada ainda essa manhã ou no período da tarde desse dia, até essa quarta-feira, mas ainda não foi lançado. Essa atualização ela é bem curtinha, não tem muita mudança, não tem muita coisa para falar. É, de campeões, se não me engano, foi feita uma mudança em seis deles. Foi feita uma mudança. Itens também foi bem poucos. Runas mexeram em uma ou duas. Eles focaram mais na Selp. O foco dessa atualização, conforme eu falei na prévia, o foco seria a selva. E realmente foi a selva, tá? Vocês vão ver aí nos comentários. Sion foi nerfado em alguns pontos, buffado em outros, foi feito somente uma adaptaçãozinha aí no Sion. A regeneração da vida base foi reduzida, dano base do E foi reduzido, multiplicador de dano aumentado e não causa mais dano adicional contra os alvos secundários. A fragmentação de armaduras do E agora atinge também alvos secundários e tem maior duração. Regeneração de vida base era de 10 a cada 5 segundos, agora é 9 a cada 5 segundos. Tributo base. Dano base, conforme eu falei, foi nerfado aí para cada nível do E. Tomou um nerf no dano base de 5 pontos para cada item. Para cada nível, tá? Para cada nível do E, tomou um nerf de 5 pontos. Ele vai começar o jogo agora com 5 a menos de dano e isso vai subindo 5 a menos de dano. Multiplicador de poder de habilidade foi aumentado. Multiplicava 0,40 de poder de habilidade, agora vai multiplicar 0,55 de poder de habilidade. Dano a alvos secundários era 130%, agora somente 100% contra alvos atingidos por um inimigo arremessado. Se não me engano, esse E é o chute, né? Se não me engano, esse E é o chute, que ele chuta o minion. Eu acho que é isso aí. Não sei. Não sei jogar de Sion. Se não me engano, é isso. Redução da armadura era 20%. Para alvos primários, agora é 20% de todos os alvos atingidos por um do assassino ou por um inimigo arremessado. Ele reduzia somente 20% da armadura do alvo primário, agora ele vai reduzir 20% de todos os alvos atingidos. Se você atingiu o primeiro, né? Ele vai considerar agora todos. Antes era somente o primeiro atingido que ele considerava. Agora ele vai considerar todos os alvos atingidos. O primeiro, o segundo, o terceiro. E vice-versa. E essa duração também, ó. Duração. Tem um bug aqui. A duração da redução ela vai ser maior.
Antes era 0,5 segundos, agora é 4 segundos. Vai ficar aí um pouquinho a mais aí com redução de armadura para quem for atingido com um. E a ult, né? A ult de Sion é terrível controlar, eu nunca joguei, mas já vi uns camaradas que jogavam comigo falar que era bem difícil controlar a ult de Sion. A ultimate de Sion não é mais interrompida pelo R, decreto do imperador de um Azir aliado. Caramba, que ruim. Já pensou? Se eu ultar com o Sion, o Azir ultar também, só ult ser cancelado. Um bugzinho, né? Doutor Mundo, ele havia sido bufado nas atualizações anteriores. E acho que eles viram que eles exageraram um pouquinho e aumentaram aí o tempo de recarga da ult. Ele vai usar mais vida também. Então a ult foi aumentada o tempo de recarga. 110, 190. E o custo 20% da vida atual. Agora é 25% da vida atual. Porque se não me engano, o Dr. Mundo, ele usa a vida para causar dano, né? Quando ele luta. Eu acho que é isso, né? Aquelas bolinhas rodando em volta dele, ele tá usando a vida dele para causar dano. Então ele vai usar mais vida. Vai usar 20% da vida atual. Acho que é isso. Desculpa se eu estiver falando merda. A Pop, na atualização anterior, eles haviam feito um nerfzinho nela. Mas eles perceberam que fizeram muita, né? Forçaram muito no nerf. Pegaram pesado um pouquinho com a Pop e eles perceberam que ela ficou um pouco fraca. Então eles devolveram aí, ó, a velocidade de movimento, 340 para 345. Na verdade eles subiram, né? 0,05 de velocidade de movimento. Mas eu não sei se era isso que era antes. 345. Tem que entrar lá na 8.9 para ver se era 345 mesmo, no anterior. Mas eles deram um buffzinho aí na velocidade de movimento. Zeke foi feita uma readaptada nele, né? Não é nenhuma mudança, não é nenhuma um nerf, é somente uma adaptação que fizeram. Eles removeram o multiplicador de poder de habilidade do W e o multiplicador de dano de poder de habilidade do E e do R foram aumentados. Então só foi adaptado, removido o multiplicador de poder de habilidade, deixa de causar o adicional de 10% sobre a vida máxima dos alvos a cada 100 de poder de habilidade. Isso não existe mais, foi removido e em contrapartida foi acrescentado 0,20 de poder de habilidade tanto para o E quanto para o R. Então, somente uma adaptação. Olha lá, Zeke tomou nerf. Não tomou nerf. Nem Zeke tomou nerf e nem Sion tomou nerf. Só foi uma readaptada, certo? Que aqui, ó, ele perdeu de dano base, mas ele ganhou em poder, em poder de habilidade. Então só foi uma readaptada. Nada de nerf, não. Bardo, custo de mana do W foi reduzido. Ele vai usar menos mana agora para curar e soltar os santuários aí do protetor no chão. Kindred, foi feita uma adaptação na passiva dela. Apareceu uma mensagem do LoL aqui, acho que ele vai abrir. Pera aí. Acho que atualizou, gente. O cliente. Deixa eu só ver aqui. Ele tá pensando. Eu acho que atualizou. Essa atualização acho que já caiu. Então, conforme eu tava falando, a passiva. Se um aliado bater um monstro da selva, caçado por 6 segundos, depois que Kindred tenha causado dano a ele, os Kindred ainda receberão o acúmulo da passiva. Tá, feito um novo aí.
na passiva dela. Vamos ver se atualizou. 8.10, já caiu essa atualização, já está disponível. Está no cliente, deixa eu colocar aqui. Depois eu vou entrar aí no cliente para vocês verem. Não, ele não deixa logar ainda. League of Legends está atualmente em manutenção. Mas já atualizou aqui a versão 8.10. O meu já está atualizado. Eu vou usar a página mesmo para falar. Olha, dos itens foram bem poucos que eles fizeram a adaptação. É, esse item aqui, Ecos Rúnicos, geralmente era usado. Geralmente não, ele é usado na selva para magos, né? Eles fizeram uma adaptaçãozinha aí nesse item para ser realmente de mago. Geralmente quem usa ele é Fizz, LeBlanc, Ahri, Kennen, Shaco AP, e vários outros. Vários outros usa esse item aí, né? Shogat também usa esse item na selva para causar dano de AP, tá? E pelo que eu tô percebendo, a Riot, eles querem mudar essa visão do player de que o mago ele é exclusivamente pro mid, né? Pro mid lane. E eles estão querendo tirar essa percepção dos players e colocar uns magos aí na selva. Pelo que eu tô percebendo é isso, tá? E eles readaptaram esse item aqui para realmente ser de mago na selva, cara. Então eles removeram a velocidade de movimento, que dava 7%, isso não vai causar mais. E eles deram dois novos atributos, que vai ser mais 300 de mana e 10% de redução do tempo de recarga. Bem item de mago mesmo, né? E a árvore da construção, o custão mesmo, mas um item foi removido, que é o cintilação etérea. Né? 1, 2, 3, mais 345, agora é 1, 2, mais 325 de ouro. Um item da árvore de construção foi removido, mas o custo ainda é o mesmo. Beleza? Pelo que eu tô percebendo é isso, eles querem colocar magos na selva, eles fizeram praticamente um item da selva específico para magos. Tanto é que vai dar 300 de mana e 10% de redução do tempo de recarga. Bem itens de mago mesmo. As sentinelas, elas vão. Foi feito somente uma adaptação, tá? Elas vão durar mais no mapa e com isso o tempo de carregamento ele foi também aumentado. Porque não iria adiantar nada se eles tivessem aumentado o tempo aqui, né? A duração de sentinelas, a gente consegue colocar somente três sentinelas no mapa. Se não me engano, dessa daqui é só duas, do totem de vigilância. Três com exclusividade, se não me engano, são os itens de suporte. Essa daqui acho que nem permite, o tempo não deixa colocar duas, na verdade, o tempo não deixa colocar três. O tempo não deixa colocar três. Quando a primeira que você colocou tá morrendo, já é o tempo de você colocar mais uma. Então, se desse, do totem sempre vai ficar duas, né? Se eles tivessem colocado a duração das sentinelas com 90, a 180, dos níveis 1 a 18, e não tivesse mudado no nada no tempo de carregamento, aí sim a gente conseguiria colocar as três. Mas como foi adaptado, fica a mesma coisa. Do jeito que era antes, você vai conseguir só colocar as duas sentinelas do totem e elas vão durar mais, um pouquinho mais de tempo. Beleza? Agora com exclusividade, você só consegue se você for para a selva. Isso é muito ruim no caso do. Isso é muito ruim. Isso aqui vai afetar um único campeão. Um único campeão, que ele é suporte, ele é selva. O Ivern. A única coisa que quem vai sentir muito isso aqui vai ser o Ivern, tá? Porque ele conseguiria, no caso, fazer um item de suporte, ele poderia também fazer um item da selva. Agora ele não pode mais. Agora, itens de selva é itens de selva. Itens de suporte são itens do suporte. Você não vai conseguir fazer
Eu acho que se você já entrar com o golpear, você não vai conseguir nem fazer itens de suporte. Tá? Na verdade, é com o golpear que você tem que fazer os itens da selva. Então, se você já entrou com o golpear, pode esquecer os itens de suporte. E, geralmente, quem fazia os dois era o Ivern. Né? Ele poderia fazer um item da selva junto com o um item de suporte. Ele entrava com o golpear, mas ele, de qualquer forma, ele conseguiria fazer. Os itens de suporte, que é a moeda antiga, gomo de ladrão, escudo relicário e os seus aprimoramentos, né? Não vai conseguir mais. Não consegue, não consegue, não consegue. Se você já entrar com golpear esses itens aí que eu mencionei, moeda antiga, gomo do ladrão arcano, escudo relicário e seus aprimoramentos, não vai estar disponível. Você não vai conseguir fazer. Você não pode mais ter um item da selva e um item de suporte ao mesmo tempo. Ponto. É isso. Runas, conforme eu informei, para dominação. Eu não gosto de falar de runas porque é um assunto muito chato. Assunto muito chato mesmo. Apesar que esse daqui está bem detalhado, gostei da forma que eles colocaram aqui. Antes vinha muita coisa. Muito embaixo uma da outra, era muito confuso dessa forma que eu gostei. Tá bem mais resolvido, tá bem mais do jeito que tá lá mesmo no cliente, ó. Dominação, dano de golpe desleal aumentado, redução do tempo de recarga de itens de caça. Ardilosa está mais próximo do valor inicial. Golpe desleal 12 a 30, 15 a 60. Caça ardilosa, redução no tempo de recarga ativo de itens de 10% para 15%. Redução do tempo de recarga de ativos de item por acúmulo de 6,5%. Não sou muito seguro para falar de runas. Feitiçaria, velocidade de movimento de ímpeto gradual aumentado. Velocidade de movimento estava 15%. A 40%, agora é 25% a 40%. Inicial aí vai ser maior. Determinação, demolição, dano base 120, 175, crisálida, vida 60, 50, caiu. Osso revestido, redução de dano 20 para 50, 15 para 40. Dano base de demolir aumentado, vida de crisálida reduzida, redução do dano do osso revestido. Inspiração, cronômetro disponível mais cedo, duração de bloqueio em combate de flash-tração, hextech reduzida, sincronia perfeita, tempo disponível 10 minutos, agora é 8 minutos. Flash-tração. Flash-tração, Hextech, bloqueios em combate 10 segundos, agora são 2 segundos. Conforme eu falei, o foco dessa atualização seria a selva. O que vai acontecer com a selva vai impactar bastante para quem gosta de jogar na selva. Você vai demorar um pouquinho mais para subir de nível. Tá, eu mencionei isso na minha prévia que tá aí no meu canal. Eles querem ver os caçadores caçando. Geralmente você na selva você fazia um buff, no caso um blue ou um red, e em seguida já partia pro Scrog, os lobos. O Rubrivira, Rubrivira, né? Agora não, né? E nesse caso você já subiu de nível, agora não, só tem que abater praticamente os três ali da selva para você subir para o nível 1. Tá? É basicamente isso, ó. A experiência não é mais reduzida, ó. A experiência não é mais reduzida em 5% por nível do campeão se ele estiver acima do acampamento sendo abatido. Isso foi removido. Chefão, a experiência dos acampamentos de monstros agora escala com o nível, chegando até 7.
Então, o Azupuran também vai subir de nível. Todos vão subir de nível, pode chegar até 7. Experiência de acampamento, é o que eu tinha falado, a experiência, né? Elas foram reduzidas. E você vai ter que matar um pouquinho mais aí para subir de nível. O que mais foi feito aqui? Ó, removido, íntegro, pinto, grupo, não concede mais 37,5% de experiência reduzida em sua primeira limpeza. Tá vendo? O grupo e os grunts, médios e pequenos, e a cuâmina grande não concede mais 25% de experiência reduzida em suas primeiras limpezas. Então, ela vai causar mais esse 25% de experiência, que é o que fazer você subir de nível rápido. Não. Então, ela vai ter que limpar um pouquinho mais aí a selva. Foi feita uma mudança no aronguejo, conforme também eu havia informado. Dois aronguejos surgem no início da partida, mas depois de dois, que os dois morrem, apenas um ressurge de cada vez. Eu tinha mencionado, não sabia a sequência. Eu tinha falado na prévia que o aronguejo ele ia nascer aleatório, né? Mas não, ele vai surgir no início da partida, os dois. Depois que os dois morrerem, apenas um ressurge de cada vez. Aí acho que vai ser aleatório, vai ser um pulado do dragão, um pulado arauto. E esse aronguejo que ressurgir é mais resistente no começo e vale bem mais experiência. Né? É para fazer mesmo o caçador focar lá nele, no aronguejo, porque aí ele vai causar uma visãozinha, né? Dependendo do lugar que ele sair. Para estar ajudando aí o top mid e o mid boot. Tem uma visãozinha aí de um suposto gank. A vida dele também foi aumentada. Tal, eu acredito que essa vida aqui é para esse novo, eles não falam, mas é, tá? É pro novo, não é pros dois que vai. Esse daqui ele vai ressurgir. Se não me engano, eles não estão informando aqui. Se é ou não é isso que eu vou falar. Mas se não me engano, esses daqui eles vão ressurgir com uma vida normal, né? Tudo normal como era antes. E essa vida aqui é pros próximos. Depois que os dois morrerem, vai ser preciso aí, que ressurgir um de cada vez. Vai ser, ó, a vida deles foram aumentadas. E bastante. Tá vendo aí a experiência também? Ó, é para esses mesmo. Eles não falam, mas é. E a experiência, ó, vale bem mais experiência. Experiência concedida de 10, que eu acredito que vai ser para esses dois aqui. De 115 até 230, 12 fios 1 ao 9. E a recompensa de ouro vai de 70 até 140, dos níveis 1 a 9. Tempo de surgimento era 2 minutos e 15 segundos, agora foi para 2 minutos. Novo. É o que está falando lá em cima, né? Os dois aronguejos vão ressurgir no início. Os aronguejos aparecerão no rio superior e inferior. Os dois devem ser abatidos antes que o tempo de ressurgimento seja acionado. Ah, tá. Eles não vão ficar lá então esperando alguém matar para ressurgir. Isso vai ser igual o arauto. Eles vão sumir. Eles vão sumir para esse que vai surgir no rio, ou no rio do Top, ou no rio do Bolt. Pra ficar essa aí, intercalação, né? Ó, aí depois, né? Que se ninguém matar, é óbvio que alguém vai ter que matar um desses dois, mas se não matar, eles vão sumir e vai sair um por vez. Quando os dois aronguejos iniciais foram abatidos, mas pelo que eu tô entendendo aqui, não vai ser necessariamente eles serem abatidos, vai ter um tempo lá pra eles ficarem vivos. E apenas um aronguejo poderá ficar no mapa a cada momento até o final da partida. Os locais de ressurgimento são determinados aleatoriamente, mas sinalizados previamente com o marcador de ressurgimento, ou seja, o mapa vai mostrar
aonde supostamente ele vai sair. Ele vai surgir antes de ele surgir. O tempo de ressurgimento era 180 segundos. Ele vai ressurgir mais rápido, 135 segundos. Novo, escudos ativados. Agora as defesas extras do Laranguejo têm uma partícula para indicar quando ele está protegido e quando o escudo foi quebrado. Atualizado, meus repolhos. A chance do Laranguejo tentar roubar um fruto mel foram reduzidas consideravelmente. Recompensas. Isso aqui é algo que muda muito o que é o LoL, na verdade, o que é um game MOBA. Um game MOBA é um game que você precisa de time para vencer a partida. Você nunca vai vencer uma partida sozinho, ou seja, as recompensas deveriam ser pro time, tá? Agora para qualquer abate que você realizar, mesmo que você tenha tido a assistência, feito a assistência para o seu aliado abater o inimigo, você não vai ganhar mais a recompensa. É isso. Você não vai ganhar mais aquele ouro adicional, não. Ó, um abate, você ganhava 100 de ouro dividido pela equipe. Então era um abate, então cada um ganhava 100 de ouro. Dois abates, 150. Três abates, 300. E era tudo dividido pela equipe. Agora não. Agora vai ser nenhuma recompensa até dois abates. E do terceiro abate em diante, quem matar vai começar a escalar ouro adicional. Três abates, 200. Quatro abates, 250. Cinco abates, 300. Mais de seis abates, 300 de ouro. Mudanças na recompensa ao ser morto. Ao morrer, você perde 3 níveis de recompensa. Não. Agora, ao morrer, suas recompensas são zeradas. Tá, então vai voltar tudo para o início. Double kill, triple kill, quadra kill, penta kill. Volta tudo para o início. Antes caía 3, né? Então, se eu voltava para o quarto aqui, ó, de recompensa de ouro, não. Vai ser zerado. Vai começar a contar tudo de novo. Isso eu estou falando para recompensa, tá? Recompensas por neutralização agora são concedidas apenas para quem mata e não para a equipe. Replays agora. As partidas de Clash estarão disponíveis para download nas páginas de histórico de partida de cada jogador no cliente. E as partidas ranqueadas agora também estarão disponíveis para download nas páginas de histórico de partida de cada jogador no cliente. Corrigir um bug. Corrigimos um problema que fazia com que o cliente de League usasse mais recursos. Isso eu também havia percebido. Olha, eu sofria, viu? Era não sei quantos clientes ficavam abertos lá no meu gerenciador de tarefas. Tinha muito cliente aberto. Ficava muitos clientes abertos lá, não conseguia entender. Inclusive, eu estava até pensando em mandar um ticket, mas era um bug. Eles corrigiram e eles informaram que os sistemas mais avançados devem notar um aumento na contagem de quadros por segundo, o FPS. Legal, gostei dessa correção e várias outras correções aqui, ó. Isso aqui é sempre bom ler, geralmente quando você veja um campeão fazendo alguma coisa que eu via muito Master Yi dando hit com acerto crítico com um golpe, ele me dava um golpe e o segundo golpe já me matava, sugava minha vida. E realmente era um bug que tinha com aquele item. Não é runa. Não, que é? Deixa eu entrar aqui no LoL. Eu via muito. Ah, não dá pra entrar ainda. Saco. Eu via muito, via muito mesmo. Vou pegar aqui, peraí. Mastery dando um dano absurdo, cara. Era um dano absurdérrimo. Você fala, que merda é essa? O que tá acontecendo? Que é isso? O cara tá usando
Hack, o cara tá usando Dropkick, porcaria isso daí. Mas era um bug que acontecia, tá? Era um bugzinho. Lâmina da Fúria. Era esse item aí, ó. Lâmina da Fúria. Vou jogar aí. E eu li aqui, ó, que era um bug. Realmente depois eu entrei lá no histórico. E eu vi lá que o cara usava esse item. Então era um bug. Ele fazia com que o Master Yi causasse dano que não deveria causar. Um dano, né, roubado, na verdade. Era esse item aqui, ó. Lâmina da Fúria. E eu só fiquei sabendo que era um bug porque eu li aqui. Então é sempre bom, é sempre importante você ler essas correções de bug aqui, ó, se você viu alguma coisa de estranho no jogo, né? No caso de um dano absurdo de um determinado campeão. Nesse caso o Master Yi, ele me dava 2 hits. Ele fazia assim, ó. Tá. Já era. Minha vida. Isso ele só não causava dano em campeões, como também causava dano no dragão, dano na selva. Era um bug mesmo do item no Master Yi. E isso foi corrigido. Espero que sim, né? Pelo que Master Yi e Yasuo é os campeões que têm mais abertura para bug. Aí são as cromas, né? Os cromas e skins futuras. E aqui é um monte de comentário. Gente que gosta, gente que não gosta, gente que gostou das mudanças, que não gostou, os mimimis da vida, tá tudo aí. Spoilers, o que temos em spoilers? Spoilers, novo, 200, baú de mestre artesão que só contém itens cosméticos, agora estará disponível por uma gema no lugar dos baús Hextech. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Essa aqui foi a menor atualização que a Riot lançou até o momento. Menor atualização, conforme eu havia falado na prévia, um foco aí a mais na selva. Foco a mais na selva. Ah, eu esqueci de falar sobre os itens, né? Na selva lá, o talismã do caçador. O talismã do caçador anda relativamente fraco, pretendemos fortalecê-lo. Essas mudanças também devem ajudar a ampliar o elenco da selva para incluir campeões que geralmente têm problemas de mana na primeira limpeza, ou seja, conforme eu havia falado, os magos. Ó, atualizado. O dano ao longo de 5 segundos não é mais ampliado para 75 segundos se você estiver com vida adicional. Removido. Regeneração de mana base. Não regenera mais 150% de mana. Ah, 150 enquanto estiver na selva, mais mana base. Regeneração de mana base 150%. Ah, eu tô moscando. Esquece. Não, magia na selva. Até 40 de mana por 5 segundos, com base na mana perdida, enquanto você está na selva ou no rio. Ele vai agir igual aquele item para fechar o cajado do arcanjo, né? Ele vai até 40 de mana por 5 segundos com base na mana. Ele vai te devolver até 40 de mana por 5 segundos. Machete do caçador. Removemos o efeito de velocidade de ataque concedido por machete do caçador e daremos mais poder a outros aspectos do item. Removido, blá blá blá. É isso que tem que falar agora. O dano de contato contra monstros, ele foi buffado e removido 15% de velocidade de ataque. Sabre de batalha removido. Atacar monstros às selvas não concede mais 15% de velocidade, né? Porque isso aqui também foi mudado. É óbvio que foi mudado em todos. Então, em todos foi removido. E a regeneração de mana também para todos foi removida. E foi acrescentada aí até 40 de mana para cada um.
Tá lá. Até 40 de mana. O que foi feito em um foi feito em outro. É igualzinho. É isso aí, não tem mais nenhuma pendência para falar a respeito dessa atualização. Dessa atualização mesmo em si, não é uma prévia. Eu vou ficando por aqui. Se você não é inscrito no meu canal, se inscreva. Deixa aí o seu joinha se você gostou desse vídeo. Habilita o sininho para receber as notificações das minhas postagens. E me segue aí nas redes sociais. Se você acompanhou o vídeo, se você assistiu o vídeo até aqui, todas as minhas redes sociais aparecem aí em cima, aí, ó, nessa animação. Vou ficando por aqui. Um abraço, um beijo, até a próxima. Tchau, fui!